sim, a gente tá fazendo performance. Eu tô a gravar, cara. Tá sim. Tá sim. Vai ter música no fundo, cara. Bora, cara. Sim, a gente tá fazendo performance. Eu tô a gravar, cara. Tá sim. Tá sim. Vai ter música no fundo, cara. Thank you.
vai, vai. Vai o Sérgio à frente que ele tem mais voz. O Sérgio Cangas. Passa! Tens aí uns vídeos meus, nem passa por cabeça agora. De quem? Oh, porra, tu dás-me as vacas, caraças! Thank you.
Passa! Pois. Passa! Tens aí uns vídeos meus, nem passa para a cabeça agora. Oh. De quem? Ai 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 ai! Oh porra, tu dás-me azar, caraças! Ai ai ai! Caralho, bora! Vá, se queres me vir a cair outra vez? Ai, trava! Solta! Deu, que a gente toma aqui, não?